Otani de novo. Olha ali, olha ali. Filmando o banner. Gente, é importante, rapaz. Olha aí. Tamo na parede, olha. Rei do house. Isso aí. Ou eu a roupa do rei. O rei do sexo, quer dizer, do sax. E aí, galera. Acredite que eu estou te falando. Vai ver, vou mostrar para ele.